Este é o modelo do aparelho que nós vamos fazer a recuperação. É uma outra versão do Moto G2. Esse é o XT1068 de 8 GB. E esse aparelho está apresentando o seguinte problema quando você vai ligar ele. Quando você liga, quando você pressiona o botão Power, acontece isso com ele. Olha lá. Essas são as mensagens de erro aqui embaixo. Existem vários erros. Se você vai tentar fazer a recuperação, aqui vamos supor aqui, ó. Se eu tentar fazer a inicialização normal, ele não vai, ó. Ele volta. E fica dando vários erros aqui embaixo, ó. Vários erros. Antes de você fazer o procedimento, é importante que a bateria aqui ela esteja ok. Ela esteja em verde, assim como está apresentando aqui. Se ela estiver em vermelho, você vai ter que conectar o cabo USB e deixar que ela carregue. O importante é também você saber o seguinte: se você conectar o cabo USB com o celular nessa condição que ele está aqui, vamos supor, vou conectar o cabo USB. Olha lá, eu conectei no computador. Aqui ele já vai acusar que o USB foi conectado. E aqui em cima é o que aparece: a bateria ok, carregando. Charge. Quando a bateria estiver em vermelho, ela vai estar lá, battery low. Ele tem que aparecer charge aqui também. Aí você espera durante aí, você espera uns 30 minutos, 40 minutos, até que esse indicador aqui fique verde, para que você possa então dar início ao procedimento de atualização. Se você não fizer isso com a bateria no verde, você não vai conseguir fazer o procedimento. Tá certo? Com todos os arquivos que você vai precisar baixados no seu computador, nós vamos então criar uma pasta aqui na área de trabalho. Lembrando que eu estou usando a versão do Windows 8. Vamos aqui então criar uma pasta aqui na área de trabalho. Clique com o botão direito na área de trabalho, escolhe novo e seleciona pasta. Depois você digita uma pasta qualquer, no meu caso, Moto G2. Você vai criar a pasta. Depois que você criou essa pasta, todos os arquivos que você baixou, você vai jogar dentro dela. A primeira pasta que eu vou jogar dentro dela vai ser o ADB M Fastboot. Vou pegar essa pasta e jogar aqui dentro. A pasta não, esse arquivo compactado eu vou jogar dentro da pasta Moto G2 que eu criei na área de trabalho. Depois eu vou lá onde estão o restante dos arquivos que eu baixei. Geralmente eles ficam na pasta Downloads. Você vai nessa pasta, na pasta Downloads. Você encontra lá os arquivos que você baixou. Aqui, ó. O arquivo start, vou pegar esse arquivo e colocar dentro da pasta Moto G2 também. Vou pegar também a ROM do celular,
o software do celular, a instalação do Android, que está aqui na minha área de trabalho, e vou jogar também dentro da pasta Moto G2. Então, todos os arquivos que eu preciso, arquivo Start, a instalação do Android do Moto G2 e também o ADB Fastboot, todos eles vou jogar na mesma pasta que eu criei aqui na área de trabalho. Muito bem. Vou abrir então a pasta que está aqui na área de trabalho com o nome Moto G2. Só dar dois cliques nela para abrir. Ela vai abrir aqui. Depois o próximo passo a fazer é descompactar todos esses arquivos dentro dessa pasta que você criou. Tenha certeza que você tenha o WinRAR instalado no seu computador para que você possa então fazer a descompactação dos arquivos que você baixou dentro da pasta que você criou. Tá certo? A princípio então eu vou descompactar esse arquivo chamado ADB mais Fastboot. Eu vou descompactar ele dentro dessa pasta que eu criei. Vou descompactar ele dentro da pasta onde ele foi colocado. Então eu vou clicar com o botão direito do mouse em cima desse arquivo e vou escolher extrair aqui. Olha lá. Todos os arquivos que compõem esse ADB Fastboot compactado foram extraídos dentro dessa mesma pasta. O próximo arquivo a ser descompactado é o arquivo Start. Então eu vou clicar com o botão direito em cima do arquivo Start e escolher aqui. Extrair aqui. Muito bem. O arquivo Start então foi descompactado aqui. O importante notar que esse arquivo Start, ele foi descompactado, mas ele tá sem extensão nenhuma. Ele está simplesmente sendo reconhecido como um arquivo qualquer. Só que ele não tem extensão. Por que foi feito dessa forma? Porque geralmente quando ele é descompactado no formato start.bat, algumas versões do Windows que tem o Windows Defender, eles detectam esse arquivo como sendo uma possível ameaça, um possível vírus. Então, para evitar que você tenha algum tipo de problema, eu renomeei esse arquivo sem extensão. Então, o que você tem que fazer para você poder usar esse arquivo? Você vai clicar em cima do botão em cima do arquivo Start com o botão direito do mouse, escolher renomear e vai colocar .bat no final do arquivo, .bat, e vai dar um Enter. Aí você vai ver que o ícone do arquivo mudou. Ele ficou um arquivo de engrenagem. Tá certo? Agora vamos para o próximo arquivo. Vamos descompactar o próximo arquivo, que é a instalação do Android para a versão do seu aparelho, no caso XT1068. Clique com o botão direito do mouse sobre esse arquivo e clica em extrair tudo. Aí você vai extrair exatamente na pasta que você criou. Muito bem. Agora que você descompactou todos os arquivos que você baixou dentro de uma única pasta na sua área de trabalho, agora você vai clicar em cima do arquivo que você renomeou, no caso o arquivo Start, e dar dois cliques nele para executar esse arquivo. Ele vai perguntar se você quer realmente executar o arquivo. Execute. Ele vai abrir uma janelinha preta, como essa daqui que acabou de abrir. Agora vamos pegar o celular com USB já conectado. Vamos deixar ele aqui do lado do computador para ficar mais fácil de vocês verificarem o que é que vai acontecer com o celular e também com a janelinha do prompt que você abriu. Lembrando que esse daqui é a versão do XT1068 do Motorola, do Moto G2. É a versão 1068 de 8 GB, que está apresentando vários erros aqui na inicialização por conta de um root que o dono desse aparelho fez. Então vamos lá, cliquei duas vezes em cima do arquivo start.bat. Ele vai abrir uma janelinha com esses dizeres aqui. É só você ler bem o que está escrito e pressionar uma tecla para continuar. Então vamos pressionar o Enter aqui. Aqui, ó. Cada vez que você pressionar o Enter, ele vai transferir um arquivo e vai dizer se está ok. Como eu estou falando aqui, ó. O arquivo foi enviado, ok.
Aí ele vai pedir para você pressionar uma tecla para continuar. Cada vez que você pressionar uma tecla para transferir um arquivo, esse arquivo vai sendo mostrado aqui no celular também. Vamos então para o próximo arquivo. Olha lá, ok, foi transferido, pressiono uma tecla para continuar, então vamos continuar. Olha lá, o arquivo logo foi transferido, pressione uma tecla para continuar, vamos continuar. Olha lá, está transferindo o arquivo boot, também foi transferido, vamos continuar. Aí é só você verificar se todos os arquivos estão ok, aparece o ok. E vai pressionando o enter. Alguns arquivos demoram um pouco mais para ser transferidos por causa do tamanho dele. Vocês podem notar que no celular, os arquivos também vão sendo transferidos. Da mesma forma que aparece aqui, aparece no celular também. Arquivo transferido, vamos dar OK, Enter novamente. Lembrando, para que esse procedimento seja feito, a bateria tem que estar ok. A bateria não vai, o celular não vai transferir os arquivos se a bateria estiver no vermelho. Aqui na janela do prompt vai apresentar alguns erros. Olha lá, esse arquivo também foi enviado. Vamos pressionar Enter mais uma vez. Esse arquivo acho que vai demorar um pouquinho mais. Ele é bem grandinho, ele. Vamos ver. Isso, pressionar Enter mais uma vez. Se você baixar todos os arquivos como estão na descrição, colocar todos os arquivos dentro da mesma pasta e clicar no ícone Start, você não vai ter problema. É só você seguir esse tutorial direitinho que não vai ter erro. A não ser que o seu aparelho tenha algum problema de hardware, aí já é diferente. Olha lá, foi enviado também. Pressionar Enter mais uma vez para continuar. Agora ele está enviando o arquivo modem, arquivo de configuração do modem. Foi conferido, foi enviado também. Vamos ver mais uma vez. Mais um Enter de novo. Outro arquivo foi enviado. Isso, mais uma vez. Mais uma vez, pronto, ele reiniciou o celular e fechou a janela do prompt. Agora vamos aguardar que o celular ele reinicie. Geralmente o primeiro boot é um pouco demorado. Se você vê que ele demora muito nessa tela do Android e ele não sai disso, aí você pressiona, fique segurando o botão Power até ele reiniciar sozinho. Vamos aguardar aqui alguns minutos. Eu vou dar uma pausa na câmera, daqui a pouco eu volto para mostrar para vocês. Como eu havia falado para vocês, e como já é previsto, em alguns casos, ele trava na primeira inicialização. Ele fica nesse logo da Motorola e não sai disso. Se você vê que demora muito, você aguarda aí. Depois que você faz a transferência dos arquivos, depois que ele reinicia, você aguarda aí uns 5, de 5 a 7 minutos. Você vê que ele não sai disso, você então vai reiniciar ele manualmente. Você vai ficar segurando o botão Power do aparelho. Fica segurando o botão de ligar até que ele desligue. Aí você solta o botão e espera ele ligar novamente. Ele vai ligar novamente. Esse aparelho está com a tela quebrada, mas o cliente não quer mexer com isso. Ele só queria que fosse resolvido a questão do problema de software. Aí depois que você reinicia o aparelho, ele vai começar a instalar os aplicativos do Android.
dependendo da versão do seu aparelho ou do método de instalação do Android que foi feito, a quantidade de aplicativos a ser otimizados aqui pode variar. Aqui no meu caso, ele está aparecendo 105 aplicativos. Eu já peguei aparelho celular deste modelo que tinha 70, 60, 30, 80, então varia bastante. Então você aguarda a otimização dos aplicativos. Já estamos chegando no final da otimização dos arquivos no Android. Não sei se é possível vocês verem aí. Como eu disse, a otimização dos arquivos demora bastante, então é bom que você tenha paciência, que você não vai se arrepender no final. E é isso aí. Agora seu celular ele volta para os padrões de fábrica, como se você tivesse acabado de ligar o aparelho pela primeira vez. Então você faz apenas as configurações iniciais, escolhe o idioma, conecte-se a uma rede. E aí você vai voltar a ter o seu aparelho novamente zeradinho, funcionando direitinho. Só que o importante, a recomendação que eu faço é que não façam root no aparelho. Muitas pessoas caem nessa de querer fazer o root para poder ter o melhor desempenho do aparelho, para poder usar recursos a mais do aparelho, mas não caia nessa ilusão, tá? O que você vai fazer no final é destruir o seu aparelho e muitas das vezes você não consegue recuperar e não consegue trazer o seu aparelho de volta. Então esse foi mais um vídeo falando a respeito da recuperação de Moto G2. Nesse caso, a versão do XT 1069 é, perdão, XT 1068 de 8 GB, mas também funciona para a versão do Moto G2, o XT 1069 de 16 GB também. Tá certo? Deixa o seu like, se inscreva no canal. Fique atento a novos vídeos que nós vamos, estar postando logo em breve.